Sobre o look do Lorenzo, gente, a intenção não era ser de time, sabe? Era ser tipo... Tipo assim, não de time assim, tá vendo? Tipo, do galo assim. Era pra ser assim, mas não era pra ter, né, coisas do galo. Mas eu não consegui, gente, alguém pra fazer. Porque ia ter que fazer, né, a blusa, né, esse tecido, tudo sem o símbolo aqui. Mas como eu não achei, eu falei, vai do galo mesmo, né? O de atleticano, o Lorenzo provavelmente será, então tudo bem. E essa chuteira também, gente, foi, assim, uma luta pra eu encontrar. Eu encontrei ela na Shopee. Foi uma luta mesmo. E o meião dele que a gente comprou pelo Amazon.